Olá! Hoje temos falar um pouquinho aí sobre a minha história, né, na confeitaria, como é que eu comecei, o que eu fiz, como que eu cheguei aqui. E a minha história na confeitaria, ela talvez é muito parecida aí com a sua, né? Desde muito nova, sempre gostei de estar na cozinha, né? Cozinhar tanto doce quanto salgado. Mas a primeira memória que eu tenho em relação aos doces é de cozinhar, né, com as minhas tias e com a minha avó, bolachas, né, bolachas amanteigadas, bolachas de Páscoa, de Natal, né, bolachas de melado, que a gente chama aqui, e cucas, né. Eu moro no sul do Brasil, então a gente tem raízes aí, né, tem origem alemã, então a gente fazia muita cuca, né, e essas bolachinhas. Então eu me lembro, né, da primeira contato que eu tive aí com os doces, era desde muito pequena na casa da minha avó, né? Como, né, muita gente que começa aí com a avó, né, cozinhando juntos e depois também se transforma, né, em confeiteiro, cozinheiro. Depois disso, eu lembro que, como eu falei, sempre gostava aí de participar na cozinha, né? Minha mãe não cozinha muito, meu pai já gosta de cozinhar mais, mas eu sempre gostei de fazer aí as jantas, né, de casa, não só o doce, né, eu fazia bastante salgado também, né, cozinha salgado. Então sempre estava aí testando alguma receita, sempre vendo, né, no YouTube e tudo mais, e fazendo essas, reproduzindo essas receitas em casa. E eu lembro que eu fui crescendo e comecei a participar, então, de alguns cursos bem básicos, né? Participei de cursos de cupcake de brigadeiros, fazia os cursos também da cozinha salgada, né? Cheguei a fazer de hambúrguer, de sushi, fiz vários cursos. E aí, um dia, a minha prima me convidou para ir num curso onde eles iriam ensinar a fazer o macarrão, né? Macarrão francês. E eu lembro que foi muito legal. Era um curso, na verdade, que ensinava a fazer macarrão, brigadeiros e uns cupcakes também. Brigadeiro gourmet na época, acho que era. E aí eu cheguei em casa e eu fui reproduzir esses macarrões, né? Todo mundo. Naquela época eu lembro que ninguém falava que era muito difícil e tal. Mas o professor ensinou, né, as técnicas, tudo. E eu fui chegar em casa e fazer, e eu consegui realmente fazer os macarrons. Eles não ficaram super bonitos, com um pezinho alto, nem nada, mas eles ficaram bem apresentáveis, até para quem tinha feito pela primeira vez. Era um macarrão azul ainda, com recheio de ganache de chocolate. Ganache de chocolate amargo, alguma coisa assim. Então, eu lembro que eu gostei muito, né? Gostei muito de ter feito e de ter acertado. E eu sempre tava fazendo alguma coisa em casa, né? Sempre fazendo algum docinho, bolo de cenoura, esses doces normais que a gente sempre aprende, né, na internet aí, que no Brasil a gente gosta bastante. Eu tava sempre enfiada aí na cozinha fazendo alguma coisa. Minha família, né, eram as minhas cobaias, né? E eles que testavam. Na época eu já namorava também, né, o Renan, então ele era o cobaia, né, e meu pai, minha mãe. Meu pai não comia muito do doce porque ele não gostava, mas salgados ele até comia. Mas a minha mãe, principalmente, também consumia bastante aí. Então, eu lembro que eu já pensava, talvez, né, como eu gostava muito da cozinha, mas principalmente, né, eu comecei a gostar mais da confeitaria, principalmente depois desses cursos que eu comecei a fazer na área, né. Eu lembro que eu não sabia como transformar isso numa profissão, né? Eu não sabia, né? Não sabia como é que eu podia transformar esse hobby nessa profissão. E aí, desde quando eu era adolescente, né, eu trabalhei com a minha mãe. Ela tem uma loja, comércio, né, roupas e calçados, e eu sempre trabalhei no administrativo. Quando foi a época da faculdade, eu lembro que quando eu era até mais novinha, eu falava em cursar gastronomia, né? Eu sempre falei. Porém, quando eu fui fazer a faculdade, aqui na minha cidade não tinha, né, gastronomia. Tinha só numa cidade próxima.
E eu não queria, os meus irmãos tinham estudado, né, em cidades vizinhas, tinham que pegar ônibus, chegavam tarde toda noite e tal. E eu não queria isso, né, eu não queria viajar para estudar. E aí eu lembro que, como eu já não sabia como transformar a confeitaria, né, a gastronomia em uma profissão, aí eu nem fiz muita questão de ir atrás, né? Então eu acabei estudando, fazendo administração de empresas, né? Me formei em administração de empresas, mas sempre fazendo, né, como hobby, os doces. Então, continuando a trabalhar com a minha mãe, né, na parte administrativa, mas eu não gostava, né? Eu não queria trabalhar atrás, né, de uma escrivaninha, lidando com o financeiro, eu não gostava daquilo. E eu lembro que quando eu ainda estava no ensino médio, eu estava estudando para fazer concurso, né, concurso público. Eu estudei um bom tempo para vários concursos, prestei vários concursos e num deles eu passei. Passei numa colocação que eu seria chamada, né? Nos outros também, porém, muitos concursos a gente não é chamado, mesmo que ganhe uma boa pontuação, né? Mas aquele lá eu tinha conseguido uma boa pontuação e aí eu passei naquele concurso. Foi pra trabalhar num banco, né? Num banco aí, bem grande do Brasil. E aí, eu lembro que eu passei, porém eu não fui chamada já. Demorou aí uns 3 anos mais ou menos pra eles me chamarem, pra eu trabalhar nesse banco. E aí, quando eu tinha 22 anos, eu fui chamada pra trabalhar no banco numa cidade vizinha, né, aqui da minha, que dá uns 40, 45 minutos de distância. E se eu não queria, né, ter... se eu não queria ter viajado pra estudar gastronomia, tive que viajar pra ir trabalhar. Todo dia tinha que pegar ônibus e ir pra essa cidade vizinha pra trabalhar. E minha principal função dentro do banco era, claro, atender os clientes e também as vendas, né? O banco sobrevive de vendas, como a maioria dos negócios. E o jeito, né, os produtos que eu vendia lá e o jeito como eu precisava, né, me portar para trabalhar lá, eu não gostava também. Eu não gostava do... No início, quando eu entrei, eu fui super empolgada, era isso que eu queria, né? Eu tinha estudado e tava esperando tanto tempo pra passar, né, nesse concurso. Pra ser chamada, na verdade, né? E aí, no início eu estava bem empolgada, depois eu vi que realmente aquilo não servia pra mim. Então, eu decidi sair, né, desse emprego. Apesar de ter trabalhado até pouco tempo lá, fiquei mais ou menos um ano e 3 meses, e eu vi que não era pra mim, eu não gostava daquilo. Então eu resolvi pedir exoneração, né, do cargo. E aí voltei a trabalhar na loja da minha mãe, né? Só que eu lembro que quando eu pedi, né, pra sair, quando eu tinha decidido que eu iria sair do banco, eu tinha falado com os meus colegas, né, do banco mesmo, né, que trabalhavam comigo. E eu lembro que eu falei um dia, a gente voltando pra casa, eu falei, eu gosto muito de cozinhar, né, eu queria trabalhar com algo nesse sentido, mas eu ainda não sabia realmente como fazer isso, né. E tá. Voltei, trabalhei com a minha mãe, né? E aí, fiquei mais alguns anos trabalhando no negócio dela, no administrativo novamente. Nesse meio tempo, continuei fazendo alguns cursos, né? E cozinhando em casa. E aí, eu fui... eu iria me casar, né? Me casar em 2014, me casei. E eu decidi fazer os docinhos pro meu casamento. Bolo não, porque naquela época eu não fazia muito bolo, assim, recheado, né, de andar, nem nada. Eu fazia uns docinhos menores, né. Então eu lembro que eu fiz brigadeiro de copinho, eu fiz mini cupcake. Fiz cookies também, né. Naquela época eu já fazia bastante cookies.
E aí, fiz pro meu casamento. E quem fez o bolo do meu casamento foi a minha tia, né? Essa uma das tias que me ensinou aí a cozinhar, né? Me ensinou mais essa parte da confeitaria. Foi ela que fez o meu bolo. E aí, eu lembro que, né, já mudei de casa, tinha casado, continuei trabalhando com a minha mãe, só que eu tinha conversado com meu marido, eu falei que eu queria trabalhar nessa área da confeitaria. A gente tinha decidido isso. Então eu fiz aí um plano aí de transição para conseguir sair desse, né, do meu trabalho com a minha mãe e também pensar no que fazer para para vender, né, os meus doces, para trabalhar com a confeitaria. E eu comecei justamente pelos cookies, né? Comecei vendendo cookies, vendia uns pacotinhos de cookies. Aí eu fiz alguns cursos, então, de bolos recheados. Por quê? Naquela época eu pensava assim, se eu for vender, o que, que eu poderia, né, começar? Né? Por onde eu poderia começar? Pra quem que eu poderia começar? Então eu pensei, festa de aniversário, né? É uma coisa que tem sempre. As pessoas compram normalmente bolos, né? Então eu fiz aí um curso de bolos online e comecei a... O primeiro teste que eu fiz pro aniversário do meu irmão, né? Foi no ano de 2015. E aí eu postei esse bolo na internet, eu ainda trabalhava com a minha mãe, mas, né, tava já começando, postei na internet. E aí a minha amiga, que ia casar em 2016, pediu pra eu fazer o bolo de casamento dela, né, um bolo de 3 andares ou 4, ela queria naquela época, ela era naked, né. E eu lembro que eu fiquei super assustada com aquilo, né, eu nunca tinha feito o bolo de casamento, tava começando aí fazendo bolos. E aceitei, né, aceitei fazer o bolo dela. Fiz, deu tudo certo, eu fui em pé, quase morri de infarto, né, na hora de fazer, de montar, de levar lá na festa, mas ele ficou bem bonito, era naked, então, né, esse escorrido meio assim, não, era o que tava na moda na época, então podia até estar meio escorrido que ninguém se importava. E depois disso, aí eu postei esse bolo dela na internet e aí eu comecei a receber alguns pedidos, né, de bolos, então, de aniversário, de festas de criança, adulta, etc. Então eu comecei a fazer mais bolos, né, me especializei mais, fiz mais cursos, comecei a fazer mais bolos. E aí, nesse meio tempo, então, aí eu saí do emprego, né, que eu tinha lá com a minha mãe e fiquei, né, iniciei meu negócio sozinha, fazendo aí doces para aniversários. Eu fazia também cupcakes, eu fazia macarrons também para aniversário, mas era basicamente isso. Fazia também algumas tortas, né, eu fazia algumas tortas, mas era basicamente bolos, cupcakes e macarrons. E aí, comecei, né, a vender, tá? O meu negócio iniciou e eu comecei a sentir que eu precisava melhorar muito, né, as minhas técnicas, eu precisava melhorar muito aí os meus conhecimentos sobre a confeitaria. E eu nunca fui aquela pessoa que gostou de fazer mais do mesmo, né? Todo mundo tava fazendo, eu nunca gostei de fazer. Eu sempre quis me destacar de alguma forma, né? Então, eu comecei a pesquisar sobre cursos mais intensivos na área de confeitaria, porque eu nunca tinha feito nenhum curso mais intensivo, né? Eu sempre fiz cursos curtos, né? Tanto online quanto presencial, que ensinavam aquela receita específica, só atendia a receita e ia embora. Nenhum curso me ensinava sobre as técnicas, nenhum curso me ensinava as principais bases que eu iria utilizar para confeitaria, né? E eu senti muita falta disso, né? Principalmente aqui no Brasil, né? Pesquisei diversos cursos aqui, cheguei aí para São Paulo fazer um curso também de pasta americana, né? Porque eu fazia bolos de pasta americana, de chantilly. E de chantilly, né? E aí, mesmo em São Paulo, não encontrava nada assim que fosse mais completo, né? Então, eu comecei a pesquisar alguns cursos fora, né? Fora do país, pesquisei vários. E eu lembro que um dia eu fui num curso
onde tinha uma menina que foi, que ela participou do programa do Que Seja Doce, né? E ela ia apresentar aquele doce que ela tinha ganhado o programa, que era um cupcake, se eu não me engano, de caramelo, naquela época. E ela ia apresentar esse doce nesse curso, que era até gratuito, que ela só ia apresentar aquele doce, né? E eu e o Renan, nós fomos. E aí ela falou lá que ela tinha se formado na França, né? Que ela tinha estudado confeitaria na França. E aí no final do curso eu fui perguntar pra ela qual que era a escola que ela tinha estudado, qual local, e ela me falou, né, que era a ENSP, que fica em Saint-Jean, no sul da França, que pertence aí ao grupo da Ecole Duquesse, né, que é do Alain Duquesse, e que é de grande renome e tudo mais. Então, pesquisei mais sobre essa escola, né, realmente ela tinha renome, e de todas as que eu pesquisei era que tinha um preço um pouco melhor, né, todas eram caras, não tinha como, mas era que tinha um preço um pouco melhor, e talvez o custo de vida não seria tão alto, porque não ficava em Paris, por exemplo, né, ficava mais numa cidade muito pequena, né, que praticamente só tem, naquela cidade só tinha escola, não tinha mais nada, assim, era residencial. E aí, conversando aí com meu marido, eu decidi, então a gente decidiu que eu iria estudar, né, na França. E o curso era de 3 meses, né, na verdade 2 meses e 1 mês de estágio. E a gente decidiu então que eu iria ficar esses 3 meses. Né? E pra mim, que nunca saiu de casa, quer dizer, saí de casa só pra, mudei, né, de casa só quando eu casei. E mudei ainda a 3 ruas de distância da minha mãe, né, e do meu pai. Então a gente mora ainda muito perto, né, eu nunca mudei de cidade, nada, eu nasci, cresci aqui, me casei e só mudei de rua, né. Então eu sou muito apegada ao meu local aqui, né, onde a gente morou e onde eu cresci, meus amigos e tudo mais. Então, eu lembro que com 1 ano de antecedência eu comecei a planejar, né, todo o processo e fui, né, foi em junho de 2017, um pouco, foram ainda uns dias, uma semana mais ou menos antes do meu aniversário. Cheguei lá, só chorei por 2 dias direto, né, meu marido não podia me ligar que eu tava chorando, que eu queria voltar. Mas então, eu fui, né, fui na aula, fui ficando mais amiga aí dos meus colegas de turma, todo mundo falava em inglês, né, as aulas eram em inglês, e aí a gente morava muito perto, né, lá tinham várias casinhas, a gente morava perto. Então eu fui no primeiro dia aí de aula, e já no primeiro dia de aula eu descobri o que eu vim fazer na Terra, descobri a minha vocação aqui. Porque no primeiro dia de aula, a gente já aprendeu a fazer a tarte Bourdaloue, né? Que é uma tarte de peras. Uma tarte de peras feita com a pâte sucrée. E não tinha nada demais, era a massa, né? Pâte sucrée, um creme de amêndoas e as peras cozidas. E nesse dia, quando eu experimentei essa torta, eu falei, nossa, eu realmente agora descobri porque Deus queria que eu entrasse na confeitaria. O que que era pra eu fazer através da confeitaria, né? O que que eu era pra, com o que eu era pra trabalhar, o que eu era pra fazer, qual era a minha vocação, né? Porque eu lembro que passou todo o curso, né? Aprendi muita coisa, muita técnica. Todas as bases clássicas da confeitaria francesa eu aprendi. Foram assim, eram 2 meses, né, mas muito intenso, a gente trabalhava o dia inteiro em pé, né, então era muito conteúdo, muito rápido o tempo todo, né, os professores não podiam ficar se demorando porque era pouco tempo e muito conteúdo. E eu lembro que no final do curso eu pensei, foi a primeira coisa, quando eu voltei pro Brasil, eu pensei, eu preciso mostrar isso que eu aprendi, não tem como guardar só pra mim. Eu nem pensava em ser professora naquela época. Eu lembro que era isso só que eu pensava, né? Que eu senti. Eu preciso mostrar
isso que eu aprendi, porque é muito bom, né? Os sabores, as técnicas que eu aprendi, assim, não tem realmente como eu explicar aquele meu sentimento. Então, quando eu voltei, conversei com meu marido, eu falei, olha, eu descobri aí o que eu quero fazer, pra que eu nasci. Eu preciso mostrar para as pessoas esse lado da confeitaria que aqui no Brasil a gente não viu ainda, né? Porque em nenhum curso que eu fiz aqui, de vários que eu participei de muitos, eu tinha aprendido a confeitaria daquela forma que eu aprendi lá, né? Coisas simples, ingredientes simples, não tinha nada demais, estavam frutas. Mas as misturas, né, o jeito como eles lidavam, né, com a comida, com os ingredientes, com aquele doce, e o resultado depois era maravilhoso. Não tem como eu descrever aquilo que eu senti cada vez que eu comia, né, um doce daquele. E eles usavam as bases tradicionais que a gente conhece. Massa de torta, né, as massas de bolo, cremes, que pra mim é o grande diferencial deles, são os cremes, e fruta. Não tem nada mais do que isso. Ganaches, claro, né, que entra talvez nos cremes. E aí eu comecei a fazer... eu fiquei, na verdade, com esse sentimento, né, de que eu queria passar, que eu queria ensinar isso por um bom tempo. Eu não, mais de um ano eu não ensinei, né, aquilo que eu queria. Eu fui me preparando mais, continuei fazendo bolo, fiz muito bolo de casamento. Só que cada bolo que eu fazia, eu sentia, nossa, eu não quero, né, continuar fazendo só bolo, eu quero ensinar sobre a confeitaria francesa, né? Essa transformação que ela trouxe aí pra mim. Então, eu comecei a pensar, como é que eu vou, né, começar a ensinar? Né? Eu não sabia como que eu ia começar, se eu tinha didática, né? Eu precisava treinar. Então eu chamei as minhas amigas e elas, aí dei de graça esse curso para elas, ensinei elas na minha cozinha lá, né, no meu ateliê, à noite. E aí eu preenchi, fiz elas preencherem um questionário, né, um questionário de que, ah, o que você gostou, o que eu preciso melhorar, sobre o tempo, tá, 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 tá. Tudo isso, e elas iam me respondendo. E aí eu ia melhorando meus pontos nesse sentido. E também, o que eu fiz? Eu fui no shopping, né? No shopping tem aquelas lojas de produtos pra cozinha, né? E eles faziam workshops gratuitos. E eu me ofereci também pra dar esses workshops gratuitos, né? No shopping aqui na minha cidade. Então, dei vários workshops gratuitos. Muitas daquelas alunas gratuitas, né, que me conheceram lá nessas lojas, né, viraram minhas alunas depois. Então foi muito legal, e aí eu consegui treinar mais a minha didática, né, consegui treinar como é que eu iria passar isso. Eu sempre passando sobre a confeitaria francesa, né. E continuando com os bolos. Bolos aniversário, casamento, criança, qualquer um que fazia, macarrons, como eu falei, tortas. Aí eu já tinha implementado também as tortas nessa altura do campeonato, as tortas francesas, né? Tortas e os bolos franceses. Então chegou um momento aí, era antes ainda da pandemia, né? Na verdade foi no início, né? No início da pandemia, que alguns meses antes, que eu pensei, eu acho que a gente podia colocar isso na internet, né? Eu consigo aí alcançar muita gente através da internet. A gente achou uma boa ideia, né, naquela época, colocar, então, fazer um curso, gravar um curso, colocar pra vender pela internet, né? Então, eu gravei eu mesma sozinha com a minha câmera, né? Gravava de cima, só minhas mãos e tal, nem aparecia, né, praticamente nos vídeos. Ensinando então algumas receitas da confeitaria francesa, né? Ensinava só a receita, né? E vendi esse curso, vendi, fiz, eu acho, se eu não me engano, uns 9 alunos naquela vez.
É, e fiquei super feliz, né? Tinha os alunos online e tal, mas eu pensei que eu tinha que melhorar, né? Melhorar aí o curso, né? Gravei novamente, né? Tudo do zero, gravei de novo. Fui estudando cada vez mais, né? Porque apesar do meu estudo na França ter feito muita diferença em mim, nesse sentido das técnicas, né? E das bases. Como eu falei lá, a gente aprendia tudo muito, era tudo muito rápido, a gente não tinha muito tempo, né? Então os professores, eles iam passando as técnicas e as bases, mas no meio da receita, né? Você tinha que pegar, né? Então eu comecei a estudar sozinha, né? Quando eu voltei depois pra casa, né? Do curso, eu comecei a estudar muito, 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 muito sozinha, né? Autodidata, pegava livros, né? Eu tenho muitos livros aí, vários livros. Tenho mais ainda lá na cozinha, no meu ateliê, né? Minha cozinha. Então eu comecei a estudar mais aí sobre os ingredientes, né? Mais sobre as bases, mais sobre as técnicas, né? Sobre os termos em francês, né? São os nomes das técnicas. Estudei muito, muito, muito. Continuo, né, estudando muito sozinha, né? Depois do curso. E pra estar mais ainda, né, mais preparada para os meus alunos, né, para dar aula. E é assim que foi assim que eu fiz, né? Essa foi a minha história de como eu cheguei até aqui, né? Até hoje eu continuo estudando muito para ser uma professora cada vez melhor, né, para os meus alunos. A internet me possibilitou alcançar pessoas do mundo todo, né? Tem alunos aí espalhados pelo globo, vamos dizer assim. E eu me encontrei. Hoje eu não me vejo fazendo outra coisa, né? Eu penso no que eu fazia antes. Já não trabalho mais com bolos, né? A partir do já foi até no ano passado que eu já decidi que não iria mais fazer bolos para vender, né? Iria fazer só os bolos para ensinar. Até porque a gente tem que chegar uma hora que a gente também tem que escolher, que se a gente não consegue dar conta de tudo, a gente não consegue fazer bem, né? Uma coisa. As duas coisas, às vezes, né? Então eu decidi que eu iria só ensinar. Parei de vender os bolos. E aí eu decidi que eu iria só ensinar, né? E aí estou totalmente dedicada aos meus alunos, né? Ao curso. Gravei mais um curso agora, né? Do zero, dominando a confeitaria francesa. E de vez em quando só eu abro turmas, não é sempre, né? Gravei agora, né? Com agência profissional e tudo mais. Então, realmente eu descobri o que eu vim fazer aqui, né? Qual que era a minha vocação, porque Deus me colocou aqui na Terra, né? Sempre busco melhorar a minha didática, né? Como passar, né, esse conhecimento para os meus alunos. Mas era isso que eu queria deixar aí para vocês hoje, né? Um pouquinho aí da minha história, de como eu cheguei aqui, né? Em outro vídeo também vou falar um pouco mais sobre a escola lá, né? A ENSP, sobre como foi o processo e tudo mais. Mas agora era isso aí que eu queria falar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da minha história, me conhecido um pouco mais, né? Nos vemos por aí, beijo!